Tu acredita Ah. que ele veio me acarinhar? Vou perguntar alguém gosta de Te acarinhar. Aí ele vira e fala pra mim assim: Uiva. Uiva? Oxe! O Renato Albani. E você falou o quê? Au. E aí? Au. Como é que aguenta, cara? Não dá. Ele sacou o roliço. Que isso, cara? Onde vocês estavam? O gordo e marrom? Falou assim: deixa eu chulapar a tua face. Nossa, que delicado. Falei: Renato? Renato. Na hora disso. No, ele foi me levando, acabei abraçando a ideia, tá ligado? Aí ele chicoteou minha cara com o pau dele, molão. Mole, mole, mole é sacanagem. Pau mole é sacanagem. Faz aquele barulhinho, pluk, aquele barulhinho de pau mole, pluk. Olha lá. Que é muito mais agressivo um pau mole macio batendo na tua cara que do ele enrijecido, tá ligado? Muito mais. Mole deve doer, né? Não, mole não dói, isso que é a parada. Você vê assim, o cara tá me humilhando, tá ligado? Eu não Você acha que mole é humilhação? Lógico, Ah, mano. dura é mais? Não, o duro ele tá tipo assim, duro, Intensifica. ele tá Ah, interessado. entendi. Mole ele tá tipo com desprezo, tá ligado? Eu tô imaginando ele apanhando de pau mole. Do Renato Albani. E falando assim, Renato. Renato, ploque, não é ploque, hora ploque. disso. Aqueles barulhinhos de pau mole, ploque, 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 ploque. Já bateu na coxa assim, ó? Já. Qual que é o barulho? Papo reto. Eu já. É bom. É, Moleque, faz a gente se quando. sentir bem dotado, né? Às vezes a gente não é, mas você faz assim, ó. Ele Moleque, faz um meu barulho não que parece chega que a na coxa, pressão é não, muito. irmão. Não? Não. O meu não chega na coxa, não, mole, não. Ele roda e De entra na bunda? coração. Ele Ih, mano, bate qual e entra é? na bunda? Imagina você conseguir enfiar o próprio pênis dentro do próprio abuso. Eu acho que eu acho que nós homens íamos ser mais felizes. Fala aí, você já tentou, sabe essa paredinha aqui, ó? Porque tem uma paredinha, vocês sabem, né? Aqui é, ó, O campinho. não, aqui é o reprodutor, aí tem a paredinha, aqui geralmente fica um cheiro também de pólvora. Aí a... O cheiro de pólvora. Que isso, mas, mano? Gente. Aí, enfim. E aí atrás o cagatório, né? E aquela paredinha, você nunca encostou. Tipo, você Cara, dobrou que e pau, bom. que pinta é esse, malandro? Poxa, todo mundo encosta na paredinha. Tu encosta teu pau na paredinha Sim. pra dar uma sentida Pra ali quê? pra ver. Ah, Ah, porque tá pra. pertinho ali, brother. De É porque repente eu dá um acho que tesão. até, de certa forma, eu noto se ele tá crescendo a cada dia mais. Porque Ah. se um dia ele chegar até lá, eu vou notar. Agora, se vamos supor, daqui 3 anos vai ser a primeira vez que eu vou tentar colocar ele e já for direto, eu não vou saber que ele cresceu. Nossa, e parando pra pensar, vocês dois gravaram comigo e os dois mostraram o pinto, né? Você É mostrou o verdade? pinto? Mostrei. Tu também? Qual é mais bom? Qual é o mais maneiro? Não. Só você tem essa info. Eu não vou avaliar o Não, dele. Por favor. Só Por dá uma favor, descrição irmão. do dele e do Você meu. foi a bola, né? É, foi mais Foi a a bola. bola. Foi mais a bola. E Ah. ele, com um negócio assim, só a pelinha da fimose pra fora, assim, ele Ah, eu balançando. tava sem libido. Mano, então não dá pra testosterona tava avaliar. baixa, Sabia não quando dá. eu era moleque, minha mãe cortava minha fimose pra fazer meia? Achei importante compartilhar. Bom, quantas meias deu? Ah, deu umas 16. Sem contar nos jacos. Uns gorros. Caralho! Você já teve Ai, fimose? Já mano. teve?